Nós estamos com os alunos da Engenharia Florestal que fazem a disciplina de manejo de áreas protegidas. A Flora Nacional de Ipanema, ela tem um fator histórico muito importante, que a gente vê aqui nessa área de visitação pública, e tem um fator também muito importante de proteção de águas. A aula de hoje é sobre planejamento de unidades de conservação e a gente vai falar das diferentes zonas de manejo de uma UC, né, de uma unidade de conservação. Essa zona é a zona histórico-cultural. Depois, mais à tarde, nós vamos visitar áreas de visitação pública, que a gente fala a zona de uso extensivo, e uma zona primitiva, que é de proteção mesmo dos recursos naturais. Eu acho importante porque a gente tem uma vivência, assim, né? A gente vê como que funciona propriamente assim, no campo, principalmente a parte de gestão de reservas, assim, né? No caso a Floresta Nacional. Né? A gente também está vendo várias construções históricas, né? Que também eu pelo menos achei muito legal a gente poder ver como que era antes, né? Mas acho que principalmente a parte da vivência mesmo, assim, no campo, eu acho que é muito importante, assim, principalmente para a nossa formação, né? Para a gente ver como que funciona as coisas. Eu acredito que uma atividade prática, para qualquer matéria, sempre complementa o que é visto em sala. Então, quando a gente para de ver aquela teoria e vê isso na prática, a gente absorve muito mais esse conhecimento. Fica uma coisa mais, acredito eu, mais guardada na nossa mente. E vir para campo, conhecer novos lugares, é sempre algo muito positivo. Acho que tira um pouco a gente da sala de aula, a gente conhece novos lugares, então... Eu gosto bastante, eu acho que é sempre algo positivo. Imagina o seguinte, você é um engenheiro florestal, você é contratado por uma empresa e você tem que conhecer a empresa que você trabalha para a produção florestal. O engenheiro florestal pode trabalhar também com administração de áreas protegidas. Então isso aqui é uma área protegida, os estudantes estão vendo a sede administrativa, estão vendo os carros andando e como que é o dia a dia de uma unidade de conservação. Daqui a pouco eles vão falar com o administrador, né, o gestor da UC. Então, para eles são inseridos num mundo diferente de administração de recursos, recursos humanos e recursos naturais. Pelo menos, profissionalmente falando, o Instituto já garantiu as duas visões de conservação desde a sua A Floresta Nacional de Ipanema, ela foi criada em 1992 por um decreto presidencial e ela tem como missão proteger o Morro Araçoiaba, os remanescentes de Cerrado e Mata Atlântica que existem aqui e também a parte cultural e histórica. Em 1817 tem o início do funcionamento da Real Fábrica de Ferro, que é um marco para a siderurgia nacional e para a própria indústria do Brasil. Né? Então, essa área é administrada dessa forma por bastante tempo, depois se torna o Centro Nacional de Engenharia Agrícola, depois a Floresta Nacional de Ipanema, em 1992. Então, todo esse histórico já faz da Flor um local bastante importante. Além disso, somos um importante fragmento de Mata Atlântica no interior de São Paulo, né? Ainda mais pelo contexto regional aqui, é um fragmento que acabou ficando isolado, então isso aí traz uma importância bastante grande aqui para a Flona. Temos aqui mais de 500 espécies de vertebrados, dessas cerca de 40 espécies têm algum grau de ameaça, então a área da Floresta Nacional de Ipanema é bastante importante para essas espécies. Além disso, aqui dentro da Flona temos 80 nascentes, pelo menos 5 rios importantes, algumas represas, o que no contexto regional a Flona é bastante importante aí para os recursos hídricos. Também se destaca a passagem de vários naturalistas do século XIX aqui pela Flona para descrever a biodiversidade brasileira, o que é algo de bastante orgulho para todo mundo que trabalha aqui, a gente espera conseguir retratar melhor essa história. Hoje somos também um elemento importante aí no turismo regional, uma vez que temos aí duas trilhas em Mata Atlântica, temos a visitação do sítio histórico,
4 trilhas autoguiadas e no ano passado a gente fechou com uma média de 4 mil visitantes por mês. Então isso daí coloca a unidade em destaque na região, o que gera renda, ativa a economia. Hoje em dia o turismo é uma atividade bastante importante. Além disso, é um ponto de pesquisa dentro da região. Várias universidades vêm realizar tanto aulas aqui, como realizar suas pesquisas, o que é bastante importante, é uma função da unidade de conservação. Então, esse arcabouço de características acaba fazendo da unidade de conservação, mesmo que pequena, algo bastante importante aí para a sociedade. E, não menos importante, todos os serviços ambientais que a Floresta Nacional presta, que é o conjunto desses elementos que eu falei, que fazem daqui um lugar bastante significante. Características significantes, você não tem uma grande importância para aquela área, não tem por que ela se tornar uma unidade de conservação. Você tem outras...